Aqui temos um gráfico de pontos. E este gráfico de pontos mostra o número de horas de condução diária para 14 motoristas de autocarros escolares. Então, o que quer dizer aqui este gráfico? Quer dizer que cada ponto representa um condutor, portanto, há aqui um condutor que conduz 1 hora por dia, há 2 condutores que conduzem 2 horas por dia, depois há um só condutor que conduz 3 horas por dia, por aí adiante. Por exemplo, aqui pode-se ver que há 5 condutores que conduzem 7 horas por dia. E depois dizem-nos a qual dos percentis pode corresponder o condutor com o tempo de condução diária de 6 horas. Temos aqui várias possibilidades. O que nós queremos perceber é a que é que pode corresponder uma condução diária de 6 horas, a que tipo de percentil. E temos aqui várias possibilidades. Se quiserem, parem o vídeo neste momento e tentem fazer vocês sozinhos. Tentem ver a que é que pode corresponder 6 horas de condução. Será que pode corresponder a um percentil de ordem 40, de ordem 55, de ordem 70 ou de ordem 85? Então, vamos fazer isto de 2 formas diferentes. Reparem, o que nós queremos perceber é, aqui, 6 horas de condução, queremos tentar perceber a que tipo de percentil isto corresponde. E vamos fazer isto de 2 formas diferentes. Vamos fazer de uma primeira forma um pouco mais intuitiva e vamos, no fundo, partir destas 4 opções, vamos ver qual delas é que é mais razoável e optar por aquela que, à partida, intuitivamente é correta. E depois vamos também fazer os cálculos e confirmar que aquela é mesmo a resposta correta. Então, reparem, o percentil de ordem K, eu vou escrever aqui, o percentil de ordem K, aquilo que também normalmente se chama o pk. O pk é um certo valor de tal forma, e é isso que no fundo está na base da criação desta ideia de percentil, é nós escolhermos um valor, não tem de ser da amostra, mas pronto, um valor de tal forma que k% dos valores da amostra estão abaixo de pk e 100 menos k% dos valores da amostra estão acima de pk. Eu vou escrever aqui, aproximadamente k% dos valores da amostra estão abaixo de pk e 100 menos k% aproximadamente dos valores estão acima. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que se nós ordenássemos todas estas unidades estatísticas aqui, todos estes valores da amostra, em fila do mais pequeno para o maior, e colocando, repetindo, aqueles que também estão aqui repetidos, isso queria dizer que era natural que o valor 6, correspondesse a um percentil de ordem K se abaixo de 6 tivessem aproximadamente K% dos valores e acima de 6 aproximadamente 100 menos K% dos valores. Atenção que isto é aproximadamente, não tem de ser uma medida exata, digamos. Isto aqui não é realmente a definição exata de percentil, mas isto é o que é expectável, o que está no fundo na base desta ideia, da criação desta ideia de percentil. Então reparem no seguinte, vamos olhar aqui para o valor 6, reparem, quantos condutores é que conduzem menos de 6 horas? Vamos contá-los, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nesta amostra temos 7 condutores que conduzem menos de 6 horas. E agora vamos ver quantos é que conduzem acima. Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 conduzem acima de 6 horas. Ou seja, 7 conduzem abaixo de 6 horas e 6 conduzem acima de 6 horas. Reparem que nesta amostra nós temos 7, mais este que conduz 6 horas, e depois mais 6. Temos 14 elementos na amostra. Se 7 conduzem abaixo de 6, e reparem que 7 é, bem, 7 é no fundo metade dos condutores da amostra, e depois temos aqui 6, que é um bocadinho menos de metade, de condutores da amostra que conduz acima de 6 horas. Ou seja, nós temos aproximadamente metade dos condutores a conduzirem estritamente menos de 6 horas, e depois temos aproximadamente um pouco menos de metade dos condutores a conduzirem acima de 6 horas. O que quer dizer que o 6 deve corresponder mais mais ou menos ali um percentil 50 ou 50 e qualquer coisa. Vamos ver se alguma destas possibilidades corresponde à nossa intuição, e sim, aparentemente esta aqui é a resposta correta. Aparentemente o 6 deve corresponder a um percentil de ordem 55, isto assumindo que alguma destas respostas aqui está correta. Portanto, a nossa intuição diz-nos que, de facto, o valor da amostra 6 deve corresponder ao percentil de ordem 55. Muito bem, mas agora vamos fazer ao contrário, ou seja, vamos fazer as contas e confirmar que, de facto, o percentil de ordem 55 corresponde ao valor da amostra 6. Então, para fazer isso, vamos fazer aquilo que se faz quando nós queremos determinar um percentil de uma certa ordem, neste caso de ordem 55. O que é que nós fazemos? Nós vamos calcular 55 vezes 14, que é o número de elementos da amostra, e dividir por 100. Reparem, na prática, o que nós estamos aqui a fazer é calcular 55% de 14. Calcular 55%, de certa forma, dos valores da amostra. Vamos ver quanto é que isto dá. Reparem, vamos fazer aqui uma conta. 55 vezes 14... 4 vezes 5, 20. 4 vezes 5, 20. Dá 22. 1 vezes 5 dá 5. 1 vezes 5 dá 5. Isto dá 770. 770. Isto dá 770... a dividir por 100, que é igual a 7,7. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que se nós quisermos encontrar o percentil de ordem 55, o que nós temos de fazer aqui, e esta é a definição de percentil de ordem 55, é arredondar isto para baixo, ou seja, este 7,7 arredondamos para baixo, fica 7, e depois somamos com 1, fica 8. Isto quer dizer que o percentil de ordem 55 é o oitavo elemento aqui. Se nós colocássemos estes valores da amostra todos em fila do mais pequeno para o maior e repetindo aqueles que também, os valores que aparecem aqui repetidos, quer dizer que nós deveríamos ir à procura do oitavo valor, e esse seria o percentil de ordem 55. Então vamos à procura do oitavo valor da amostra se eles estivessem colocados todos em fila e todos do mais pequeno para o maior. Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cá está. Exatamente. O oitavo valor é o valor 6. De facto, o P de 55 é igual a 6. O percentil de ordem 55 corresponde ao valor 6 nesta amostra. De facto, a solução correta é esta. O valor da amostra 6, 6 horas de condução diária, correspondem a um percentil de ordem 55. Espero que este exemplo tenha ajudado a clarificar esta ideia de percentil.